Obrigado, James. Quantos de vocês ou quanto você acredita que um disco pode mudar uma vida? Uma geração? O mundo? Em meados de 1973, um garotinho chamado Clive Campbell, mais conhecido como cool Herc foi o responsável por iniciar uma transformação mundial quando pediu para que seu pai comprasse o LP. Sex machine de James Brown. Teve um mano ali que já olhou e falou, um garotinho mudou o mundo com sex machine de James Brown. Esse garotinho, é, alguém aqui já ouviu falar em Cool Herc, por exemplo? Opa! Temos aqui um recorde já, porque geralmente. Em hip-hop. Oh, já melhorou, já, já me sinto em casa. Para quem nunca ouviu falar, hip-hop é uma cultura. Que nasceu em meados de 1973 em Nova York, no bairro do Bronx, e nasceu especificamente ou resumidamente para combater o racismo, a violência dentro das comunidades negras americanas. O que tem de tão especial na cultura hip-hop? Essa cultura foi responsável por dar oportunidade para as pessoas dentro dessa, dessas comunidades. Para que essas pessoas começassem a trabalhar um resgate social, cultural, isso através da arte, e depois de um longo prazo, começassem até a trabalhar a ascensão social. Quando a gente fala em hip hop, a gente fala em arte. Ponto. Arte. A cultura hip-hop é formada por quatro elementos artísticos. O primeiro, o disc jockey, o DJ. O segundo, o MC. Nessa categoria de MC entra o Biel. <laughs> Ai, ah, é quente. Os speakers, o Mano Brown, e às vezes aquele cara da formatura que chama o nome, sabe? Ana Ferraz, Mãe Chorando, Art Wind the Fire no som. MC é o cara que vai através das palavras. DJ MC fazem a música rap, a música da cultura hip hop. Mas não para por aí não. Tem o B-Boy e a Big Girl que são os dançarinos do Break, e o grafiteiro, o writer, que dentro das estéticas artistas é responsável pelas tags, bombs, wild style, 3D. Só que toda manifestação artística é resultado de uma catarse. E toda catarse necessita do quê? De uma consciência para acontecer. Alguém tem ideia de quando a consciência da cultura hip hop começou a se formar? Aí já ficou mais difícil do que no Bronx, né? É impossível falar de hip hop se a gente não falar de violência. É impossível falar de hip hop se a gente não falar de racismo. É impossível falar de hip hop sem falar de pobreza, sem falar de repressão, e sem falar de falta de perspectiva no futuro são as capas dos jornais quando mataram Martin Luther King e Malcolm X. Mas é impossível falar de hip hop sem falar de esperança, sem falar de empoderamento, sem falar de reestruturação social, cultural. É impossível falar de hip hop sem atitude e sem luta. Quando a gente começa a estudar a formação da consciência da cultura hip hop, a gente começa a perceber que essa formação está inconsciente na comunidade negra desde a época da escravidão. E que só resolveu se manifestar artisticamente quando, em 1973, um garotinho chamado Clive Campbell, mais conhecido como ku chegou para seu pai e disse: Pai, escola um disco aí para mim. Qual o disco? Sex Machine, de James Brown. Por isso, obrigado, James. E esse garotinho. Foi Responsável por iniciar uma revolução sem nem estar ligado. Ele resolveu fazer uma festa de aniversário da irmã dele, nesse lugar, Sedwick Avenue, 1520. E essa festa marcou o início de uma cultura que foi responsável por transformar não só os Estados Unidos, não só as comunidades negras americanas, mas todas ao redor do mundo e depois outros tipos de comunidade. Esse aqui é o flyer do rolezinho. Por que é importante essa festa? Porque nessa festa, o gueto americano começou a perceber que o jovem negro latino e periférico dentro da festa estava vivo. E isso, pra época, Titiô, protesto, sorriso, o corpo e o sorriso político. Tá ligado? Esse garotinho, que já não é mais tão garotinho, é considerado até hoje vivo o pai do hip hop. Esse outro aqui, Tupac Shakur, foi um cara que disse o seguinte. Eu não sou o cara que vai mudar o mundo, mas talvez eu seja o cara que vai despertar ideias nas pessoas que vão. Meu nome é Marcelo de Souza Dolmen, mais conhecido como Marcelo Gugu. Eu venho de um bairro chamado Ipiranga e desde pequeno eu aprendi que o que você quer ser quando crescer, na verdade, nunca foi uma pergunta. Para gente, foi um desafio. Salve Timão, salve Valdomiro. A maioria dos meus amigos não estão vivos para me ver aqui hoje. Agora é a hora do clichêzão bacana, chique 10. O hip hop salvou minha vida. Em meados de 2006, eu e esse camarada Júlio César, mais conhecido como Flow MC, estávamos na seguinte situação: falta de perspectiva, falta de dinheiro, falta de um monte de coisa. Ou seja, na merda a gente estava, né? Não tinha... O que a gente resolveu fazer? Já dentro do movimento hip hop, resolvemos fundar um coletivo musical chamado Africa Kids Crew. Alguns meses depois, 20 pessoas e uma pá de briga, porque você imagina 20 moleques tentando decidir alguma parada. Não rolava. A gente resolveu fundar a tradicional batalha de freestyle do Santa Cruz. Oh. Para quem nunca ouviu falar, freestyle é a manifestação musical do improviso dentro do rap. Ou seja, o MC pega o microfone e fala, rapaziada, vai trocando ideia, na forma de rima. Uma batalha significa uma disputa entre esses dois MCs, e aí rola aquelas piadinhas, é, meu, você é tão magro que olha com os dois olhos no buraco da fechadura e todo mundo dá risado. É. 18 de fevereiro de 2006, a Batalha da Santa Cruz respira a primeira vez, e isso já foi o suficiente para mudar o cenário do hip hop nacional. Por que você que pensa nisso? Por que você que diz isso, mano? Eu nunca ouvi falar desse bagulho. Sem dinheiro. Apenas movidos pela vontade de fazer alguma coisa em relação ao rap, em relação à nossa vida, porque as oportunidades negativas estavam sempre batendo na porta, reunimos alguns amigos, fizemos a primeira batalha e ela hoje é responsável por dar nome à maioria dos caras que estão em alta no cenário do hip-hop nacional. Rashid, Flo MC, esse quem vos fala de chinelinho de dedo e o MC Dali. Com o tempo, a gente começou a perceber o seguinte. Aquilo não era só uma roda de moleque um zoando o outro, um tirando. Aquilo era um ponto cultural. Mais que isso, aquilo começou a trabalhar nos moleques a oportunidade de se expressar. Quem nunca teve voz, agora tem voz e é ouvido. Pessoas param para ouvir o que você está falando. Mais que isso, esses jovens começaram a se sentir parte de um grupo. O crime é um grupo o tráfico de drogas é um grupo. E a Batalha da Santa Cruz começou a fazer com que esses moleques fizessem parte de outro grupo. Não mais da estatística que morre antes dos 30, sim da estatística que passa numa faculdade. Isso é real, porque a gente começou a coletar histórias, a gente viveu essas histórias. O moleque que não gostava de ler, odiava escola, agora levava um dicionário na mochila. Eu levei um dicionário na mochila. Eu nunca passei da letra A, mas eu levei o dicionário na mochila. É real, é real. Vou perguntar pra minha mãe. Por ser todo sábado, isso fez com que as pessoas criassem identificação, criassem amizades, criassem troca de experiências. Todo sábado, desde 2006, a gente está no mesmo lugar, completando 10 anos. Essa é a batalha do Santa Cruz. Timidez. Introversão, medo de se expressar, medo de dizer o que pensa, medo de público, medos, medos, medos. Ali, primeiro, que as pessoas ao se envolverem perdiam esses medos. Depois, não são mais números, são indivíduos. Cada um era chamado pelo nome, pelo apelido, por mais zoado que seja: Gugu. E aí, Gugu, você é conhecido. Quando eu comecei. Eu digo isso porque quando eu comecei na Batalha do Santa Cruz, eu era um desses garotos. Todo acuado, com medo de me expressar, com medo de dizer o que eu pensava. Eu era um desses garotos que foi acolhido pelo hip hop e que conseguiu criar, junto com outros garotos que também foram acolhidos, algo que acolhesse garotos que estavam como a gente esteve um dia, perdidos. Quando eu comecei a perceber isso, eu entendi o que Bambata, um DJ, da mesma época do Curor que entendeu com a Zulu Nation, uma ONG que ele criou. O hip hop tem um poder transformador na vida de cada pessoa que, que começa a fazer parte desse movimento. E aí eu pensei, mano, isso é muito foda para mim deixar isso aqui só ali. Eu então criei um projeto chamado Infinity Class uma história sobre a ótica do hip hop. Eu comecei a dar aula de história, eu nunca fui professor. Mas o que eu consegui perceber é que a música criava uma conexão com essa molecada e que eu conseguia falar com o moleque e ele ia me entender. Mais do que às vezes ele entendia o professor de história. Eu falava, oh, doidão, todo tatuado, falando de Martin Luther King, que meu grau esse maluco. E aí eu percebi que isso iria dar bom, iria funcionar. Primeiro convite: Miguel de Cervantes, uma das escolas mais caras, se não a mais cara, em São Paulo. Entrei, dei minha aula. E aí eu percebi o seguinte, eu tenho na mão o colégio mais caro de São Paulo, é um, um polo, mas eu preciso chegar no outro lado. Comecei a peregrinar pelo estado de São Paulo, bater na porta das escolas, oh, posso dar uma aula, tal, tá, fala de hip-hop, mas fala de história, principalmente história negra que quase ninguém conta. É uma página o livro da história negra no, nos livros de história. E aí eu levava um livro, vai. O mais louco do hip hop é que ele consegue falar por gerações. Essa aqui é uma classe de forman professoras formandas da Unip e essa aqui é a sala de aula da minha mãe. <laughs> e fala, hein? A molecada. Aí, tio, faz um rap aí. Quando eu pensei no polo oposto, eu vi que as escolas de periferia ainda não eram o fundo do poço. Que existia um lugar muito mais difícil de ser trabalhado. Em julho de 2014, eu fui convidado, depois de bater muito na porta ali, deixei até um aviso para os caras abrir. Cheguei em um lugar chamado Fundação Casa, ou a antiga Febem. Lugar onde adolescentes cumprem medidas socioeducativas. Dentro da Fundação Casa, o que eu percebi é que o hip hop era um excelente veículo para me propor discussões sobre machismo, sobre racismo. Sobre feminismo, sobre genocídio da comunidade negra. Sobre como empoderar esses moleques para que, que eles tenham orgulho de quem eles são. Porque a vida inteira ele escutou não, ele escutou você não vai, você não vai conseguir. E o Hip Hop falava o quê? Você vai. Foi difícil para todo mundo ali? Está tá fácil para você? Você quer mão, é mão mão então? Você vai chegar e fazer? Não, você vai ter que lutar igual todo mundo lutou. E aí eu comecei a trabalhar na Fundação Caso. Foi que eu percebi que o hip-hop era uma ferramenta maravilhosa, mas que ele não funciona, por exemplo, sem políticas públicas. Então, a minha taxa de reincidência é muito alta. A falta de reintegração social, a falta de reinserção, a falta de educação. Faz com que, às vezes, eu entre numa sala, eu olho assim e falo assim: Porra, Lucas, sete vezes num ano é mil grau, né? Me adiciona no Facebook, eu viro o seu amigo, mas não precisa voltar mais pra cá, não. Ou, oh, senhor, é um desacerto do mundão, né? Aí de novo Sem políticas públicas? Difícil Mas acreditar é isso É estar lá e falar pro Lucas mil vezes Que ele vai conseguir Que basta ele ter força de vontade e trabalhar para isso Isso muitas vezes Significa trombar com um deles no corredor E ele se parar e falar assim Ai senhor, mil grau essa ideia Vou fazer igual o senhor Você ser alguém na vida, sair daqui e voltar pra contar minha história Aí você pensa Eu vou cobrar irmão porque se falou que vai cobrar, o moleque ficar né? Bixi, eu vou ser cobrado se eu não fizer. Então ele vai fazer. Assim eu espero. Né? Quando a gente está ali dentro, é uma realidade, quando ele sai de lá, ele volta para o mesmo lugar, ele volta para as mesmas faltas de perspectiva. Já encontrei um com uma carteira de trabalho na mão. Isso foi mil grau. O hip hop me ensinou a ver meu semelhante como irmão. O hip hop me ensinou a respeitar esse semelhante, me ensinou a me entender, e mais que isso. Transformou a minha vida, me deu a oportunidade de eu chegar para esses moleques e falar que é capaz, porque alguns anos atrás era para mim estar numa cadeira daquelas. E eu virei para eles e falei: foi uma escolha que eu fiz. A única diferença entre eu e vocês foi que eu escolhi estar com o microfone na mão e não com uma arma. Quando eu penso nisso, eu entendo que o hip hop mais que uma ferramenta, é um estilo de vida. Eu entendo uma frase muito louca de um DJ chamado Grandmaster Cass. Que diz que o hip hop não criou nada, o hip hop recriou tudo. E a partir disso, quando eu estou aqui, eu entendo duas coisas. A primeira é que hoje vocês foram sensibilizados pela cultura hip hop. A segunda é que eu tive a oportunidade de hoje conhecer cada um de vocês e que cada um de vocês talvez seja a ideia que Tupac disse que queria despertar para mudar o mundo. Quando eu estou nesse palco, eu sou só um. Mas eu não sou apenas um. Aqui eu sou o hip hop. O piso xadrez, o popping, o locking e minha esperança são vocês. Eu sou os DJs, as picapes, as agulhas, os riscos, a primeira loja que co que comprou um par de discos. Sou mestre de cerimônia que eternizou o tempo e o espaço, os Freeze Crazy, Crazy Legs, Sugar Hill Gang, Oito compassos. eu sou Tila Rock no Mike, eu sou o Snack Air, Trial, Hands Up, and a wave like you just don't care. Sou Style, Freestyle, DJ Hollywood, Salt Bronx, Sound System, Melly Mel, Full Five, Tags, Bombs, eu sou Busy B, Kumo G, Jay Dilla, Basquiat, Eu sou quem é, quem já veio quem ainda vai chegar. Sou Run the MC, Chuck D, New York, Kali, Tupac, B.I.G., K.R.S., Nas, Jay-Z. Eu posso te afirmar uma parada Eu sou todos eles Eles sem a gente não são nada Eu Sou Dinadi, Sabota, DJ Primo, Grandmaster J. Eu gritei Fight the poverty, hip hop, hooray Oh pipi, pit rock, as block party Tirei a glock da mão dos moleque Fiz clássicos igual Atari Sou old school, new school, Cielo Smooth And the reminiscences of you, Eric Cabadu, Zulu, MC Light, Lil Wayne Ganhei o mundo e nem me chamo Cidadão Kane. Eu sou Bambata, Grandmaster Flash, Dog Fresh, Marley Maul, Demon Dash, os Flashes e o que faz do mundo um eterno show. These are the breaks, Kurtz Blow, minha tribe é Dela La Soul. Tem Black Panthers, Black Rob, Like, Whoa, Notórios, Big Big Pan, Wu Ten, Fat Joe e Snoop, Dog, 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 Wow Pode me chamar de Flow Eu sou, você é, nós somos, seremos e fomos, sejamos, vivamos. O hip hop dá certo? Temos que dar valor aos amores, esquecer os rancores, perdoar os pecadores, ignorar os rumores, se libertar dos senhores, se lembrar dos tambores e se andar armado foi inevitável? Que a sua arma tire flores. O rap é e sempre foi uma coisa só. É impossível dividir o rap no, no esse de pró. Esquece essas de bairro, indústria, mídia, preconceito. Quem tá falando que o rap tem que ser feito desse ou daquele jeito? Vários discutem quem se vendeu. Quem tá vendido, geralmente quem julga ou se perdeu ou nasceu perdido e é só voltar ao começo. Esquece essas de gangsta underground, põe no salão de sound you. back it up, back it in, let me begin and jump around. Não seja Billboard, não seja top. se você chegar lá, graças a Deus, mas seja To the hippie, The hippie Don't Stop, Das Effects, Da Youngsters, Da Bush Babies, Real Hip Hop. Esquece o Uh, uh Estação de La Police, porque é por essas que Speed, Meus Amigos e Big E R., Rest in Peace. Pra eles, tanto faz se a gente se matar entre nós ou viciados em crack. Para eles eram a menos, Para nós foi Tupac. Hip-hop é uma cultura que se vive e eu acredito que essa sinergia hoje é incomum. TEDx, nós somos o hip-hop e todos nós somos só um. Obrigado.